de novo! Marcos Pereira, meu camarada Marcio Araújo! Com mais um. Mais um som de fundo! Cara, e agora é o seguinte, mano, é uma banda mais pesada. É o seguinte, uma banda, eu vou falar, Marconi, eu chamo de skate rock. Mas é uma banda legal, ela tem um pouco de hardcore, ela tem um pouco de... Um pouquinho de crossover? Crossover que a gente chama, a mistura de tudo. O nome dessa banda não é muito conhecido. Essa banda não é uma banda muito conhecida não, né, Marcinho? Olha aqui, ó, pra vocês aí, ó, novidades na área. Gang Green, muito bom, hein? Cara, é a gravadora Roadrunner, e saiu pelo Estúdio Dourado. Ou seja, bandas pesadas. É verdade, Marcinho, Roadrunner lançava coisa pesada, né, Marcinho? É, Gang Green, mostra a contracapa, Marconi. O Marconi já esteve em Boston. E o Marconi conhece essa trilha desse trem aqui. Porra, e esses caras aqui, eles eram meus vizinhos, eles são de Braintree. Você viu como é interessante, né, Marconi? Marconi, o que você achou da cidade lá? Cara, essa cidade de Braintree, aqui onde eles moram lá, é uma cidade bem legal, uma cidade bem desenvolvida, gente com dinheiro, é bem pertinho de Boston. Eu morava na cidade Tem muito brasileiro lá? Nessa cidade tem pouco brasileiro nessa cidade. Mas na cidade que eu morava tinha um pouquinho de brasileiro. O Marconi falou uma coisa interessante. Nos Estados Unidos você tem que saber dirigir carro. Imagine eu nos Estados Unidos, eu ia ficar no mesmo lugar, cara. Se lascou. É isso aí. Então, eles são de Braintree e eu morava em Stoughton, que é a cidade do lado. Uma coisa que eu gostei muito, a camiseta desse cara aqui, velho. Eu vou tatuar na minha perna. DRI é legal, DRI. Né? Cara, que interessante, né? Puta, Marconi, obrigado pela cultura, né, velho? A gente fica muito curioso com como é o país vizinho. O outro lado, né, Marcinho? O país vizinho. Eu vejo até os estados brasileiros. Por exemplo, Minas Gerais, é igualzinho São Paulo. Bahia, arquitetura, a mesma coisa. A arquitetura periférica. Rio de Janeiro é um pouquinho diferente. Bahia, o sul já é um pouquinho diferente. Não muda nada, velho, só muda o endereço. Aí eu fico pensando, o que muda de um endereço vai procurar emprego em outro? Gente, eu não sou racista não, é interessante. Uma curiosidade. É legal. Então, Marcinho, essa banda aqui é uma banda que eu não tenho muita referência dela. Não... Eu também não, na verdade, vou falar a verdade, só tenho esse disco. Nossa, ó como é, ó. Isso aqui a gente chama de crossover. Hardcore. Mistura de trash e trash. Ó, paretada de trash. Demais, né? Muito legal, né? Demais. Interessante, mas é louco. Legal demais, né, Marcelo? Marconi, pra tocar bateria e passar, né? Não, eu já vi cara morrendo. Não, tem muita famosa. O cara morrendo aqui, caramba! Aí dava uma pausa de meia hora pra tomar uma água pra começar. Não, mas na Pra se moral. recuperar? Ah, não consigo não, velho. Mas era Então, presta atenção. Palhetada de guitarra, bateria de hardcore. Gente, a gente não tá dando aula nada. Presta atenção. Eles têm muita mistura, né? Tem um pouquinho de hard rock. Isso é legal que é americano, né? Americano. Ó. E escutando esse disco, você vai ver músicas hard rock e até batidinha de CDC. Tem um pouco, né? De bateria. Pouca coisa mesmo. É interessante, velho. Mas é legal, é uma coisa bacana pra mostrar aí, ó. Pra gostar com curiosidade, ó. Mas você achou legal, Marconi? Isso pra andar de skate, velho. Ó, skate. Cadê minha tatuagem? Cadê meu skate? Aqui, ó, o skatinho aqui, ó. Meu skatinho aqui, ó. Skate é vida. Gente, faça o que você gosta. Seja o que você é. Mas segura a tua onda, nego! Segura a onda. Ô, Marcinho, vamos fazer o seguinte? Vamos. É... Não,
vou pedir a minha primeira. Pede a sua música então, vai. A minha pedir é a primeira do É a lado primeira A. do outro lado, né? Church Marcinho? of Sun. Licença. Não, é Church of Fun. É Church of Fun. É fun. O que significa fã? Ah, diversão, né? Ah, que legal. Ó, Estúdio Dourado. Roadrunner, que o Sepultura gravou. É isso mesmo. É, primeira do lado A é a minha. Mas é muito legal você escutar. Tem uma banda aqui no Olha o Fofinho. Nossa, é uma fofura tão gostosa. Ó que legal. Olha a bateria, é muito bumbo. Banda de skate, mano. Nossa, é muito legal. Nossa, faz uma session. Mas não, você vai jogar até pra jogar basquete, é legal. Você coloca aqui no fone, nego. Na basquete é muito louco. Ó, você viu? É. Aí é punk mesmo. Mas é muito interessante, né, É velho? legal, né, Marciano? Obrigado, natureza! Ó, você viu como que é legal? É bem crossover mesmo, Então, né, mas Marciano? o skate rock ele tem muito disso. Essas quebradas, aí quebrou a música, é outro tempo. Interessante, né, meu irmão? Aí você dá aquela remadinha básica, procura um obstáculo. Sim. Não é não? Você faz um olho flipper, tá ligado? Só na manha do gato. Cara, Boa. é muito lindo. O meu sonho é andar de skate. Não, mas tá fácil de realizar esse sonho aí, Marcinho. Eu tô com começo de artrose, tá foda. É muita dor, mas dá pra andar. Mas eu quero montar um pra mim, Marconi. Ai, cara. Nossa, Marconi, excelente. Pede a sua aí, Marconi. A minha música, Marcinho, é a última desse mesmo lado aí, chama Flight 911. A gente fala 911, é diferente do Brasil, né? A gente ia falar 911, né? O inglês é 911. Vou colocar do Marconi, gente, licença. Que é a última. Marconi, esse disco aqui é excelente. Esse disco viu, é legal, gente? eu gostei muito desse disco aí, Ó, Marcinho. sempre tem que procurar a fofura. Ó, Marconi. Não? Na fofurice. Não foi. Acho que é pra trás, né? A fofurice tá pra Aqui trás. não dá pra enxergar, gente. Essa pera faixa tá grossa, né? Larga aí É a porque divisão, deve- né? Deve ter alguma coisinha aí, né? Acho que tá Não pra é trás, aqui. Marcinho. Pra trás. Aí, é mais... Aqui foi. Mas acho que tem alguma coisinha aqui É. antes. É, tem esse... Sim, acho que tem uma introduçãozinha. verdade. Essa do Marconi é a Fight 911. O que significa Fight? É luta? Flight não, é voo. Essa é do Marconi. É flight, é flight. Nossa, agora. Essa música é muito boa, Ai, né? ó. Isso é crossover. Palhetada de thrash metal, mas com uma batida, outro esquema de batida. Gang Green, lembrando. Que ano que é esse disco, falou? Acho que é de 89. Olha o visual do pessoal de 1989. Ó, 80, olha o visual do pessoal. Skate total. Older Budweiser. Escutem com calma, Gang. Vale a pena, viu? Porque é uma banda bem legal. Vocês gostaram? Com certeza, eu acho, hein? Valeu, rapaziada. Muito Valeu, obrigado. pessoal. Beleza. Vamos ficando por aqui e até a próxima. Obrigado, viu, gente?